Me imunizo através da oração, rogo a Deus que me dê sabedoria, tomo doses contínuas de alegria, com cuidado evito confusão. Eu procuro ajudar a cada irmão, lutarei com muito amor e sem ganância. Humildade tem sempre a elegância. Para ser bom, sempre tenho me esforçado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Paloma Brito, no modo de Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. Peço ajuda rezando todo dia, para não ser truculento e ignorante. Deus me livre do vírus de arrogante que me ataca, destrói e contagia. Quero ser portador de simpatia, condutor de carinho e tolerância, pois quem age com ódio e petulância no caderno de Deus fica marcado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa Marcílio Passeca Siqueira, para o grupo Desafios Poéticos. Por inveja, Caim matou Abel e José foi vendido para o Egito. Tudo isso na Bíblia está escrito, que do mesmo sofreu Emanuel, que até hoje tem guerra em Israel por dinheiro, poder e por ganância. Eu não quero entrar nessa instância, mesmo sendo criado do pecado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Glosa Adalberto Santos, mote Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. Um abraço e vamos fazer poesia. Deus se inclina a um coração sincero que diante do altar se reconhece, orgulhoso e suplica numa prece tudo aquilo que hoje tanto espero. Sou assim e por isso de Deus quero seu amor, sua vida em abundância. Sem inveja, maldade e petulância, só preciso estar sempre do seu lado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote e glosa do poeta Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos. Vejo a vida que brilha num espelho, eu procuro as virtudes do viver, os valores eu busco absolver, com os sábios aprendo, me aconselho, ao Senhor da bondade me ajoelho, para mostrar a direção da tolerância, afastando de mim toda a ganância, não serei por nenhum mal castigado, peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, prosa da poetisa Maria Wilma para o grupo Desafios Poéticos. Meus pedidos para Deus eu faço assim, peço paz, proteção, sabedoria, peço amor para viver em harmonia com quem amo que está perto de mim. Peço então afastar o que é ruim, como o mal dessa tal intolerância, não nutrir sentimentos de ganância, nem deixar eu seguir fazendo errado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa Marcondes Santos para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Sou bastante feliz com o que tenho. Não preciso invejar o de ninguém. Cada qual deve ser assim também. Do pecado da inveja me abstenho. Aos conselhos corretos eu me atenho, procurando livrar-me da ganância e também aceitar com tolerância tudo que não me for do meu agrado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, estrofe Zefinha Santos, para o grupo Desafios Poéticos. Ter inveja só traz negativismo para quem nada no mar das tentações, encoberto por densas ilusões de quem vive sem fé ou otimismo. Prepotência demonstra o carrancismo da pessoa sem muita vigilância. Dessa dupla que gera extravagância, eu preciso ficar imunizado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa minha.
do cordelista Marciano Medeiros, para o grupo Desafios Poéticos. A inveja é um pecado capital. A arrogância está entre esses pecados, nos levando a deixar prejudicados, visto que qualquer um não é legal. Cada qual um sentido original, exibindo expressão de petulância, que dá nojo em causar repugnância, pelo mal que não traz bom resultado. Peça a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote de Vivaldo Araújo, glosa de José Dantas, para o grupo Desafios Poéticos. A Deus Pai, peço e oro todo dia para livrar-me dos maus comportamentos e que exclua da mente os pensamentos negativos de raiva e antipatia e preencha de amor, sabedoria, humildade, de paz e tolerância, e que eu possas em toda circunstância desses males estar imunizado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa de Cléber Duarte para o grupo Desafios Poéticos. Muito obrigado. Essa vida é pequena pra viver, viva a vida, esqueça da inveja, que não mata ninguém, nem aleja, mas comete um pecado sem querer. Vai ser triste no dia que morrer, quando a alma partir pra outra instância. O arrogante do céu tem a distância, seu espírito por Deus é rejeitado. Peça a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Glosa Genésio Nunes, mote Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos. E para o grupo Desafios Poéticos, no mote do poeta Vivaldo Araújo, o poeta Agostinho Jales disse assim: quero ser conhecido no que faço, em compor e também na poesia. No Brasil e no mundo eu só queria, não é fama, dinheiro, estardalhaço. Quero apenas buscar o meu espaço, afastando de mim qualquer ganância, sentimento ruim ou petulância. Ao vencer me lembrar do meu passado, peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Eu procuro o caminho para o bem e sou contra o terror face e cilada, pois fazer o que é certo custa nada, quem o mal desejar para si vem. Não puxei o tapete de ninguém, me afasto da ira e da ganância. Com amor, humildade e tolerância, Jesus Cristo está sempre do meu lado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, glosa Adailza Pereira, grupo Desafios Poéticos. Sentimento maléfico destrutivo comumente no ser desencadeia. Por inveja, deseja coisa alheia, pensamento nefasto negativo. Arrogante tem jeito imperativo, humilhando, forçando circunstância. Para seus atos não acha tolerância, um pedante de fato disfarçado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa Gilmar de Souza, Amazonas, Manaus. Está no livro de Gênesis bem escrito, é do 4º capítulo para frente. A inveja destrói o bom da gente. Caim foi o exemplo mais maldito. Em Provérbios 18 já foi dito que os ímpios de Cristo têm distância. Está em Jó 5:2 a importância de pedir para não ser infectado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. A glosa é do poeta matuto Isaías Moura, o mote é de Vivaldo Araújo e o grupo é Desafios Poéticos. No mote proposto pelo poeta Vivaldo Araújo para o grupo Desafios Poéticos, que diz:
Peça a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Eu fiz a seguinte estrofe. Tantos males assolam nossas vidas, depressão, a Covid-19, mas tem gente que vê, nem se comove, por ganância vivendo envolvidas. Peça a Deus proteção e mais guaridas destes males que tenha intolerância, aumentando a minha vigilância dos pecados, eu seja afastado. Peça a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Dulce Esteves. A inveja é um vírus resistente, desprezível, chegando a ser mortal. Não tem cura, nem mesmo em hospital. A arrogância é ainda mais potente, que maltrata e machuca muita gente. Desses vírus, melhor se ter distância. Estar sempre em constante vigilância, todo dia rezar ajoelhado. Peça a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Nazaré Souza, no mote de Vivaldo Araújo, para o grupo Desafios Poéticos. Eu não pego na mão do arrogante que tem cara de gente, alma de fera. Fala alto, alardeia e prepondera. Ai daquele que é preponderante. Sua alma para Deus é importante. Meu conselho é que tenhas tolerância. Para Deus lhe julgar não tem distância. E se julgar seu irmão será julgado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, estrofe Romildo Marques, para o grupo Desafios Poéticos. Aprendi a viver fazendo bem. Para não ter a colheita diferente, a inveja é um mal de muita gente que não gosta da glória de ninguém. Arrogância eu já vi que muitos têm, mas prefiro manter minha distância de quem vive na vil ignorância, por ter sido talvez um mal criado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, glosa Normando Cordeiro. Deus me livre de ser acometido pelos males que tanta gente sofre. Cada um no seu peito tem um cofre para guardar tudo quanto é pretendido. No meu peito, esse cofre só tem sido para guardar coisa boa em abundância. Da maldade o que eu quero é só distância. Contra o vírus do mal fui vacinado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, estrofe João Fontinelli para Desafios Poéticos. No mote do poeta Vivaldo Araújo, eu disse assim: das mazelas que a carne é hospedeira, tenho medo, mas não me desespero. Com remédios eu sempre recupero e a doença se torna passageira. Mas a febre maléfica e traiçoeira, que da alma destrói toda a fragrância, eu mantenho constante vigilância e procuro estar sempre imunizado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Eu sou o poeta João Dias, de Dom Inocêncio, Piauí. Nesta vida os valores se perderam, a vaidade no mundo mergulhou, a virtude do povo definhou, mas a inveja e a maldade se estenderam. Numa taça de angústia se meteram, sucumbiram na forte ignorância, sem as regras de fé, de observância. Ao preceito do amor tão ensinado, peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote do poeta Vivaldo Araújo, glosa da poetisa Nube Frutuoso, para o grupo Desafios Poéticos.
no mote do poeta Vivaldo Araújo, que diz assim: peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Eu fiz a seguinte estrofe: agradeço a Deus Pai da humanidade, minha vida que um dia concedeu, oração que Ele sempre recebeu, a família, a paz e a liberdade, o trabalho, saúde e lealdade, alegria que eu tenho em abundância, ser feliz como fui na minha infância, o sertão que me deixa fascinado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Sou a poetisa Tereza Machado, da cidade de Apodi, Rio Grande do Norte, para o grupo Desafios Poéticos. Rogo a Deus que me faça esperançoso, sem cobiça nos bens de meu irmão, não aceite eu ser dono da razão, porque é desumano e vergonhoso. Normalmente a visão de um invejoso só enxerga a fraqueza da ganância, arrogante, alimenta a ignorância, não esconde que foi mal educado. Peço a Deus para não ser contaminado pelo vírus da inveja e da arrogância. Mote Vivaldo Araújo, estrofe Luiz Gonzaga Maia para Desafios Poéticos.